quarto prêmio do Caju Cap, um Jeep Renegade, saiu para Clemildes aqui de Aracaju. Ela não pôde estar na festa com a gente, mas a Reijane, promotora pé quente do G Barbosa Orlando Dantas, tá por aqui e todo mundo vem adquirir o Caju Cap com você sempre, não é? É isso aí. Faça como a dona Clemildes, adquira seu Caju Cap, seja o próximo contemplado. Estou aqui de segunda a sábado, das 9 às 19 da noite. É o Caju Cap, realizando sonhos e salvando vidas. É isso aí, adquira o seu você também.